Assustou pra caramba. Ah, aquela atriz não era uma Meryl Streep. Mas quem é a Meryl Streep? Sou, é assim, tipo a Katie Holmes pros nossos pais, tá? Ah, e agora? Tá. O que vamos fazer? Tenho que ir embora. Não. Ah. É, me deixem a um quarteirão de casa. Eu não quero encontrar de novo com os meus pais. Eles pensam que eu tô em casa dormindo. Robbie, qual é? Vocês foram dormir cedo ontem? Fiquei acordada até às 10. Depois das 9, ele tava no quinto sono. Quem vai levar os dois pra... Eu vou. Nick vai vender café na escola e eu prometi ajudar. Eu sei, é um saco. Não diga um saco. Diga que decepciona ou que é chato. Eu não preciso de lanche. Vou comer numa lanchonete com a Tess. E comer pizza 3 vezes seguidas? Acho que não. Olha, isso está muito bom. A proporção está perfeita. Mas você está desenhando aquilo que está vendo? As coisas mais simples são as mais difíceis. Aquilo que está bem na sua frente. E aí, meninas, qual vai ser a diversão dessa noite? Ei, cara, eu tô de castigo. Meus pais me pegaram quando eu cheguei em casa ontem à noite. Garota, como é que você conseguiu? Ah, meu pai ligou o alarme de movimento. Ai, parece que os nossos pais estão ficando paranoicos com a gente. É. Os meus confiam em mim. É uma beleza. Bom, não foram 20 anos tão ruins assim, considerando... Pra mim? Melhor que os dois primeiros sem você. Aos 20 anos, meus e teus. E aos nossos filhos, seguros em casa. Legal ter meus caras! Ai, dispensamos 4 garotões de Mustang. A gente fez um pacto de se ajudar. É o único pacto que você conhece. Ah, qual é? Não. Escuta, qual é o programa desse fim de semana? Uma festa em plena lua cheia. Eu ouvi falar que é em San Bernardino. Talvez no sábado. Olha, eu vou dizer pra minha mãe que vou ficar na sua casa, tá ligado? O quê? Eu não acredito que você ainda usa essa desculpa velha. O que eu posso fazer? Eles acreditam em qualquer besteira que eu digo. Eu posso levar o fumo se alguém pagar a gasolina. Oh, mas que boa ideia. Valeu, tem sentido. Espera pra ver, Ruby. Vai ser um fim de semana bem maneiro. Tchau, doutora Tassi. Um beijinho. Tchau. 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 Recebemos um novo chamado do carro 49. Parece que a questão foi resolvida sem violência. Mandaram a polícia atrás de mim. Dispensados de ir ao local. Repetindo, recebemos um novo chamado do carro 49 e a questão foi resolvida sem violência. Os outros estão dispensados de ir ao local.
Oi. Desculpa o atraso. Ruby Baker? É, eu sou a Ruby. E... olha, não liga para o que os meus pais disseram, não. Eu não desapareci, eu saí com amigas. Seus pais sofreram um acidente. Eles estão bem? Escuta, Ruby, por que não senta um pouco? Eles estão bem? Meu parceiro vai ajudar você a se sentar. Ruby. Eu posso sentar sozinha. Eu entendo. Eu perguntei se estão bem. Ruby, calma. Eu quero que você fique bem. Viemos te ajudar. Você vai ficar bem. Calma, Ruby. Ruby? Está me ouvindo, Ruby? Ruby! Ruby, você vai ficar bem. Me ajude com ela. Eles estão adormecidos. Pela manhã, eles são a relva que acabou de crescer. Durante o dia, ela se desenvolve e cresce. À noite, ela é cortada e acaba secando. E nós acabamos nos consumindo pela raiva e nos deixamos levar pela ira. Tu que revelaste nossas injustiças diante de ti e levaste nossos pecados secretos diante da tua aprovação, porque todos os nossos dias se passaram na tua ira, vivemos a nossa vida como uma história que nos é contada. Então pedimos que nos ensine a seguir nossos dias, usando nosso coração com sabedoria. Parece que Red Baker quer vir até aqui para dizer algumas palavras. Red? Trabalhava com Dave e Grace, nem os via todos os dias, mas eu já conheci os dois há 10 anos. E sei que se eles pudessem ouvir tudo isso... Bom, Grace daria aquela risada de reprovação. Sabem como é? E Dave resmungaria, talvez com um palavrão. Eles iam odiar serem lembrados como se não fossem um casal comum. E é exatamente isso. Eram tudo menos comuns. Mas vão continuar vivendo. Através de seus filhos. Em nossos corações. Ruby. Se lembra de mim? Sou seu tio Jack, irmão da sua mãe. Eu te espero lá no carro, tá? Olha, eu só quero que saiba que se precisar de alguma coisa, se eu puder fazer alguma coisa... E eu não me refiro só às próximas semanas ou meses, mas a qualquer hora. Eu não vejo você há uns... sei lá, 10 anos. Acho que nem conhecia meu irmão Red. É claro que eu conheci... Eu não vejo vocês dois há anos, mas acontece que eu moro muito longe, em Chicago. Então vai ajudar como? Eu não sei. Existe telefone, existe e-mail. Você e minha mãe nunca trocaram uma carta. É verdade. Sabe, Ruby, quando os irmãos crescem, eles tendem a seguir caminhos diferentes. Eu sei que você e Rhett são bem unidos agora. Não, não somos. Tirando o DNA, não temos nada em comum. Eu dizia a mesma coisa da sua mãe. Não é verdade. Eu ficava pensando que, quando as coisas se acalmassem, tiraria um mês de férias para vir aqui e ver você e o seu irmão. E ver a Grace de novo. Olha, foi um prazer te ver de novo. Pena que as coisas não deram certo. Eu te ligo mais tarde. Tá legal. Okay.
Oi, como vai? Como vai? Tudo bem. Ruby? Oi. Sou Alvin Begleiter. Oi. Eu sinto muito. Eu era o advogado dos seus pais. Eu ajudei os dois com o testamento, orientei as aplicações, o que eles queriam fazer com o dinheiro. E, na verdade, a coisa mais importante agora é quem vai cuidar de vocês dois. Você e o Rhett. Acredito que você já conheça a família Glass, certo? São meus vizinhos, conheço eles já faz um tempão. Isso é bom. Porque sei que seus pais os escolheriam depois de pensarem bastante. Mas tem mais uma coisa. Seus pais sabiam fazer bastante economia e com a parte da sua mãe na herança e o seguro de vida do seu pai, tem mais do que o suficiente para você e o Rhett para o resto das suas vidas. Bom, então está na cara que não conhece o Rhett. Isso é bom. Gostei. Vou te dar meu cartão. Espero que não haja problema. Mas, se tiver alguma dúvida, algum problema, sou advogado de bens e imóveis, mas também sou um advogado confiável. E quero ser uma pessoa da sua confiança. Oh. Telefone. Certo? Tá bom. Sr. Glass? Ei, Robin. Obrigada. Eu sei que os meus pais iriam adorar aquelas palavras. O que você disse? Vem aqui. Isso. A gente vai superar isso. Vamos superar isso juntos, tá bom? Sim, Rami. Você está em boas mãos. Vende-se. Então, estão prontos para Malibu? Vai ser uma grande mudança, acredite. Não é o pior lugar do mundo. Legal! Este carro é seu? Você já está aí dentro? É da firma, me emprestaram hoje. Legal. Esta casa é imensa. Ei, Ruby, dá uma olhada nessa vista. É. É mesmo impressionante. Legal, um meteorito. É arte. Arte, Rhett. Terry, mostre a casa para eles. Eu vou ver como está o jantar. Vou mostrar a casa para vocês. Ali é a suíte principal. Salão de ginástica. Home theater. Isso é demais. Quase não precisa sair de casa. Só às vezes. E esta é a Vicky. Vem quase todos os dias. Olá, Ninhos. Olá. Olá. Este é o quarto de vocês.
Bom, é apenas temporário, é claro. Bom, desfaçam as malas, se arrumem. Encontro vocês na cozinha, tá? A gente vai dividir um quarto? Olha aqui, se me espiar quando eu estiver me trocando, eu te arrependo, hein? Muito bem, hoje temos calamares, um belíssimo risoto com cogumelos portobello. E uma bela salada verde com acelga suíça. Você não tem salgadinho? Como assim? É uma porcaria que ele come. Porcaria, mas você também come. Vamos lá, gente. Experimente. Isso aí não é lula? Querida, só essa noite. Vou pedir uma pizza. Obrigada. Será que dá para você olhar para a parede? Você é a bruxa de Blair? Não, eu sou bem pior. Dá para você virar para a parede? E desliga essa droga. As opções são escola pública ou escola pública. Pode confiar em mim, não vai haver nenhum problema. Não tenho medo de levar um tiro. Ruby, você é uma ótima garota. Não você tem vai ter... nada a ver com isso. O lance é que eu sou uma... novata? E bem no meio do ano. Escuta, tem uma frase que sempre dizemos aos pacientes com dor. Isso também vai passar. Isso também vai passar. Isso também vai passar. Não, eu não trouxe o material. Oi, você pode sentar lá atrás. Não, obrigada. É verdade? Eu não entendi nada. Temos uma nova aluna. Pode se apresentar, senhorita Baker? Acabou de fazer isso. Oi. Sou Ruby Baker. Eu estudava em Shed Lane, que fica no vale. Não foi escolha minha, foi só um acidente de nascença. E por que você mudou para cá? Foi um outro acidente. Vamos dar as boas-vindas a Ruby. Valeu a carona, Vic. Que legal! Eu não acredito. Eu não acredito. Nem eu. Como se um só já não fosse barulhento o suficiente. Não, Ruby. É que não dá pra jogar Pokémon no PlayStation. Mas dá pra jogar Fuga dos Macacos. Que não dá pra jogar no N64. O papai e a mamãe iam ficar pirados com isso. Não fala sobre eles, tá? Ruby, roupas novas para um novo começo. Erin. Ruby!
Ainda não vi uma garota de cabelo todo preto. Os garotos passam o dia inteiro surfando e nadando. É aquela paranoia de cultuar o físico e pegar um bronzeado. Pois eu acho legal. Eu passei o dia verificando se tinha recado pra mim, porque achei que você ia ligar, mas não ligou. Eu tava louca pra te ligar no almoço, mas celular é proibido. Na escola, e o pessoal não tá nem aí, sabe? Eles não percebem que perderam a liberdade porque estão sempre com insolação. Não passam de um bando de inúteis. Ruby! Dessa vez eu comprei uma porção de pratos diferentes. Algumas massas, saladas. Ruby, achei que depois da nossa conversa você fosse ter um comportamento melhor. Olha, tudo bem, eu posso pedir uma comida, sei que estão ocupados. Eu não vou pedir nada caro, não, pode deixar. Eu estou falando da sua atitude sobre a nova escola. Minha atitude? É, eu ouvi a sua conversa. Estava ouvindo na extensão? Não, eu só peguei o telefone para ligar, mas isso não vem ao caso. Você precisa fazer amizades na nova escola. Caso contrário, vai acabar se isolando, prejudicando a si mesma e vai passar uma fase péssima. Tá legal, entendi. Já vi tudo. Ruby? Ruby? Acorda. Tô acordada. Tenta acordar. Mamãe? Mamãe? Caramba, você me assustou, sabia? Eu ouvi um barulho. Pensei que fosse um ladrão ou um coiote. Não estou acostumado com crianças em casa. Venha. Obrigada. Deve estar com frio. E chega de nadar de madrugada, tá bom? Com janelas de vidro, dá para escutar tudo. Vou começar a ligar o alarme à noite. Você não vem? Apesar dos casos de adolescentes que dirigem embriagados na Califórnia estarem diminuindo consideravelmente, ainda podemos melhorar isso. Como estas imagens fortes comprovam, o álcool permanece como o maior problema de drogas entre os jovens de hoje. Este ano, mais de 20% dos motoristas adolescentes. Então, como foi o seu primeiro dia na autoescola? Bem, eu acho. Eles ainda passam aqueles filmes horríveis?
Terry, isso é coisa do passado. Devem ter um jeito bem melhor de ensinar os jovens de hoje. Não tem? Vocês me dão licença. Aula mais idiota e imbecil, só para espantar os jovens. Ruby? Foi muito ruim? Sua aula na autoescola? Oh, eu posso imaginar. Não, é que eu... Eu estou menstruada. Ah. Tá bom. Venha comigo. Obrigada. Quatro em cada cinco médicos recomendam. Essa cólica também vai passar. Eu desligo assim que ganhar o ponto extra. Tudo bem. Eu não ligo. É muito relaxante. Recebeu suspensão acadêmica na outra escola. Foi direto ao ponto, hein? É verdade, sim. Depois eu transei com o reitor e ele tirou isso da minha ficha. Não, não foi nada disso. Eu devia estar na casa da minha amiga Tasha no sábado à noite, fazendo um trabalho sobre a conferência de Yalta e acabei indo para uma festa. No domingo eu fiquei apavorada e puxei o trabalho todo da internet. Na terça eu fui suspensa. Uau. Oi! Eu tenho que ir. Tchau. E aí? Ei, Ruby. Vai ter uma premiere em Westwood. Minha firma convidou um monte de gente. Tenho que ir lá para ver se está tudo correndo bem. Você quer ir? Eu tenho um trabalho e vou levar mais duas horas. Não sei se vai dar tempo. Para mim está bom. Escuta, a gente vai ver o final do filme ou vai direto para a festa? Na verdade, dane-se Westwood. Se o meu pessoal não consegue se virar sozinho numa premiere... Boa noite, senhor. Ah, uma torta para a moça e uísque com gelo para mim. Certo. Obrigado. Aquela festa vai ser uma chatice. O que eu quero mesmo é conversar com você. Aqui está. Obrigado. Eu me lembro quando vocês se mudaram para o quarteirão há uns 11 anos. Foi engraçado. Eu observei a mobília quando fizeram a mudança. Erin observou que tinha uma garotinha. Você estava triste. Acho que tinham viajado bastante. Você não dizia uma palavra. Apenas segurava apertado sua boneca contra o peito.
Uma Barbie Malibu, acho que era essa. Profético, não? Você quer dizer patético? Não, não, não. Você mudou bastante. Há um bom tempo. Mudei como? Você não brinca mais com bonecas. Eu espero que não. Ontem à noite, quando vocês estavam discutindo, não tinha nada a ver com a gente, né? Não, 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 não. Quando se é casado, às vezes as pessoas acabam forçando um pouco a barra um com o outro, mas é uma forma de intimidade mais grosseira, mas nada sério. Tem uma coisa que eu não contei sobre a Erin. Pode ser solitário viver com ela. Mas essa cruz é minha, não de vocês. Já passou da minha hora de dormir, Terry. Claro que sim. Vou te levar para a cama. Usando o cinto de segurança. Ei, tente não fazer muito barulho, tá? Brett e Erin já devem estar dormindo. Tá bom? Hamlet percebe que há alguma coisa errada diante de seus olhos e que ele sozinho consegue ver. Quero duas páginas para a sexta sobre o que ele quer dizer e se ele consegue se sair bem. Begleiter, Deputy Bryce, advogados. Sr. Begleiter, antes dos meus pais... eles chegaram a comentar sobre outros tutores para mim e para o Brett? Além da família Glass? Não. Bom, mas eu acho que eles iam querer. Eles falaram sobre isso com você? Não. Mas meus pais não eram tão amigos deles depois que se mudaram. Ruby, os Glass não são seus pais. Nunca vão ser seus pais. Mas... se Erin ou Terry fizeram alguma coisa... Brett e eu dormimos no mesmo quarto. Oh, isso não é o ideal. Sabe, numa outra noite, eu estava sozinha no carro com o Terry e ele... Diga, o que ele fez? Ele colocou meu cinto de segurança. Mas o jeito como se inclinou para cima de mim foi... me senti... Olha, eu sei que parece idiotice. Mas e depois... quando eu entrei, Erin estava se drogando. Eu vi que ela segurava uma agulha. Parecia estar descontrolada. Ruby. Ruby.
tente entender uma coisa. O acidente, na verdade, deixou você e seu irmão órfãos. Então, se isto não der certo com os Glass, vocês não terão para onde ir. Vão acabar ficando sob a guarda do estável. Eu não estou querendo te assustar. Só estou querendo explicar os fatos da vida. Eu vim de Malibu metade do caminho com a empregada. Depois peguei carona no resto do caminho, estava assustada. Mas achei que quando chegasse aqui, você ia ajudar a gente. Quando a gente se conheceu, disse que eu podia confiar em você. Tudo bem. Está certo. Acredito em você. E sei para quem vou telefonar. Não vai ser fácil. Não posso prometer nada. O que posso prometer é que vou averiguar isso. Tenha a minha palavra. Obrigada. Quando conversamos depois do enterro, disse que tínhamos mais que o suficiente. Quando seria isso exatamente? É um assunto para o oficial que cuida disso no Banco Federal de Los Angeles. Mas cá entre nós, 4 milhões de dólares. Como pode ver, vocês estão financeiramente bem seguros. É. E agora volte para casa. E você vai me fazer um favor. Nada de pegar carona. Isso já era. Tá bem? Sim, senhor. Sim, Alvin Begleiter falando. Acabei de receber uma visita inconveniente de Ruby Baker. Brett, deixe isso de lado agora. Vá fazer a sua lição de casa. Também tenho muita lição para fazer. Queremos falar com você, pode ser? O que você viu ontem à noite não é o que está pensando. Erin sofre de diabetes. Eu mantenho isso em segredo. Não quero preocupar você e o Red com esse assunto. Afinal, está sob controle. O que você viu ontem à noite foi Erin aplicar uma injeção de insulina nela mesma. Deve ter sido um choque quando você entrou. Ah, mais uma coisa. O Terry disse que você ficou desconfiada dele ontem à noite? Sabe, isso nos deixa muito tristes. Queremos que confie em nós, Ruby. Precisamos da sua confiança. Acho que eu exagerei, me desculpem. Ainda preciso me acostumar com as coisas por aqui. Como todos nós. Tem sido muita pressão, né? Eu posso fazer meu trabalho do Hamlet? Ei, se precisar de ajuda, me chame. Seria bom. Autoescola. Muito bem, muito bem. Agora você vai engatar a ré para estacionar. Ruby, vai ser a próxima, tá? Pode pisar mais no acelerador, Ruby. Eu sinto muito, sou uma péssima motorista. Não há motoristas ruins, só motoristas inexperientes. Respire fundo, vamos voltar e fazer de novo.
Até mais. Não, senhora Robson, ele não está aqui agora, mas vou pedir que ligue assim que chegar, está bem? Oi, eu sou Ruby Baker e o Terry é meu... Eu sei quem você é, Ruby. Tá certo, que bom. Eu passei aqui para pegar uma carona com o Terry quando ele puder. Ele está em reunião com o pessoal agora, mas se quiser esperar, tem um sofá ótimo na outra sala. Tá bom, obrigada. Glass Transit, em que posso ajudar? O técnico de serviço, por favor, se dirigir à garagem. Sei. Pode me dar o número, por favor? Está certo. Vai chegar por volta das 20 horas. O carro 62 já está pronto para rebocar. O que está acontecendo, Terry? O de sempre. Mas não se preocupe. Não é nada que eu não possa resolver. Sr. Glass, nós tínhamos um plano de pagamento. Os prazos chegam e o dinheiro não. Bom, quanto ao plano de pagamento, analisando melhor agora, eu tenho que dizer que ele é irreal. Mas quem propôs o plano? Eu sei. Não é desonestidade. Vocês têm que entender o e meu lado. E se não é desonestidade, é um otimismo ingênuo, não acha? Como sempre, eu digo, eu sou um otimista por natureza. Foi assim que venci nos negócios, apostando em mim mesmo. Falo com você em um minuto. Talvez não seja tão ingênuo, porque, afinal de contas, eu falei uma coisa bem melhor. Se alguma coisa vazar... Onde está o dinheiro que emprestamos? Mas vocês não estão me ouvindo. O dinheiro vai... Jamais diga que vai quando se trata de dinheiro. Use sempre o verbo no presente. O dinheiro está. Certo. Posso te ajudar? Tem aquele outro ali também. De quem é esse carro? Como se eu soubesse. Apareceu aqui o dia. Mas que dia? Sei lá. Faz uns meses. A gente tinha um carro desse. Escuta, você não devia estar aqui, sabia? Eu estou terminando. Ruby! O que aconteceu lá não foi nada. Era apenas uma discussão de negócios. Espero que não esteja assustada. As pessoas enlouquecem por causa de dinheiro. Olha, eu não queria chegar lá assim de repente, mas esperei pela Vicky e ela não apareceu. Tivemos que mandar a Vicky embora. Erin ia buscar você, mas ficou ocupada no Espera. Hospital. Vocês mandaram a Vicky embora? Sim, foi preciso. Ela levou você de carro sem a permissão de ninguém? Mas a gente só foi até Santa Mônica para encontrar minhas colegas. Como vocês sabem que ela me levou? Como sabemos? É nosso dever saber de tudo. Teve um dia difícil no trabalho, Harry? Não, foi tudo bem, Ruby. Obrigada.
Hamlet. É uma chatice ele não conseguir se decidir. Uhum. Ah, ser ou não ser. Não ser, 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 não, não, não ser. Resultado da pesquisa. David Baker, produtor de rádio e esposa, morre em acidente de carro. Produtor e esposa morrem num acidente fatal. Baker perdeu o controle do carro. Alto nível de álcool no sangue. Segundo testemunhas, a BMW explodiu. A BMW? Meu pai tinha um Saab. Enviar para... Beglider Tepid Price. Caro senhor Beglider, por favor, descubra de quem é a BMW que meus pais estavam dirigindo naquela noite. Enviar agora. Hamlet por Ruby Baker. Drama sobre vingança. Hamlet. É o herói na peça errada? Terry. Obrigada. Por terminar meu trabalho. Oh. Isso não seria certo. O que isso significa? Eu não sei. Ruby? O quê? Poderia vir comigo? Posso, claro. Ruby Baker? Eu sou Nancy Ryan. Eu sou inspetora do Departamento de Serviço Social. Tudo bem. O seu advogado nos comunicou que talvez você tenha alguns problemas com seus tutores, é verdade? Ruby, por favor, fique calma e se abra comigo. Tudo o que disser aqui é particular, certo? Então... Você tem 16 anos e seu irmão tem 11. E vocês dividem o mesmo quarto? É, por enquanto. E você viu Erin Glass usando uma seringa? Disseram que ela tem diabetes. Diabetes? Tudo bem, eu vou verificar isso. Está anotando tudo o que eu falo, agora vai estar escrito duas vezes. Minha palavra não vale nada comparada com a do Terry e da doutora, não é? É por isso que, quando terminarmos aqui, vou ligar para eles e pedir que me recebam para que eu possa verificar com meus próprios olhos. Está bem? Mas como é que eu vou viver com eles se souberem que eu contei? Você quer viver com eles? Às vezes tudo vai muito bem. Ontem à noite, Terry me ajudou com um trabalho, mas talvez seja
Só para me deixar feliz e de boca calada. Sei que é assustador para você. Mas não precisa se preocupar. Numa situação como esta, dizemos aos tutores que estamos fazendo apenas uma visita de rotina. Se ainda estivermos conversando quando você chegar, vai fingir que não nos conhecemos, nem nos falamos. Você não sabe por que estou ali. Tudo bem? Senhora Ryan, esse é o meu marido, Terry Glass. Olá. Olá. É mesmo necessário no meio de um dia de trabalho? Afinal, me avisaram há apenas 15 minutos. Vamos tentar resolver isso o mais rápido possível, Sr. Glass. Parece uma intromissão. Vamos logo com isso. Eu posso? É claro. Parece que só uma criança dorme aqui. Sim, Rhett. Rhett, claro. E a menina Ruby tem o quarto separado? Mas é claro. Ela tem 16 anos. Bela acomodação. Quer comer tortinhas? Eu não quero. Ah, acho que as crianças chegaram. Quer conhecê-las? Sim, é claro. Mas só para dizer oi. Oh, doutora Glass, primeiro eu posso olhar lá em cima. Sei que parece estranho, mas é muito importante. É uma questão de segurança infantil. Preciso saber se não há nada perigoso que uma criança de 11 anos possa pegar. Molina, ele e eu. Diabetes, sou do tipo 1, dependente de insulina. Mas temos tudo sob controle. Parece que tem mesmo. São as melhores crianças do mundo. Oi, você deve ser Rhett. Eu sou Nancy Ryan. Prazer em conhecer. Oi, prazer é meu. Então, Rhett, o que você faz à noite? Bom, depois que eu termino a lição de casa, eu leio. E você deve ser Ruby. Você tem um belo quarto. Eu lamento a inconveniência. Vocês deram um lar maravilhoso para essas crianças. Doutora Glass, obrigada. Obrigada. Oh. Obrigada. É bastante tranquilo aqui. É, eu sei. Foi por causa de... Você lê? Que mentira. Acha que eu aprendi com quem? Chicago. Escola Westcott. Caro senhor Terry Glass, a escola Westcott lamenta a sua decisão de não mandar as crianças para nossa instituição educacional. Incluímos o cheque da restituição de ambas as bolsas no valor de $30.500. Até logo. Chicago. Ruby Red. Tenho pensado nos dois. Espero que estejam bem. Por favor, telefone com amor to Jack. O que você acha? Eu sei que está tudo. Por que não pedimos o jantar, querida? Gostou do seu novo quarto?
Não podia ter sido numa hora melhor. Sr. Begleiter. Conta encerrada. Alô? Desculpe perturbá-lo a esta hora da noite em casa. Mas eu estava bem desperto e queria saber... Ah. Cadê o meu dinheiro? Você sabe, há 6 meses arranjei um sócio comanditário e... Acontece que... Apenas recentemente fiquei sabendo que o desgraçado estava me roubando. Eu não estou entendendo o que isso tem a ver com o nosso pequeno empréstimo. Eu estou esperando, Sr. Press. Sr. Glass, ainda está aí? Sim. Ele acabou debitando inúmeras despesas pessoais na conta da companhia. Quer saber, Terry, quando eu quiser ouvir uma história interessante de cortar o coração, é só assistir um noticiário local. Enquanto isso, seu próximo pagamento vence amanhã, depois do expediente. Está me entendendo, Sr. Glass? Sr. Glass? Oi, estou aqui. Eu já pedi a restituição plena do meu sócio comanditário, mas encontrei uma nova fonte de lucro. Agora eu tenho o meu próprio cofrinho pessoal. Você pode esperar mais 30 mil de mim imediatamente. Isso nem dá para pagar os juros. Você precisa começar a pagar suas dívidas, meu amigo. É, claro, mas a questão é que eu preciso de mais tempo. Não vai ser muito tempo. Uma semana, no máximo. Uma semana no máximo? Vamos citar 2 dias, porque gostamos de você. Seria horrível você ir para casa amanhã à noite e encontrar sua linda casa toda queimada, com sua esposa dentro. Salvar na memória. Poderia revelar uma história cuja palavra mais leve iria dilacerar tua alma, congelar teu sangue jovem, fazer teus olhos brilhantes como estrelas girarem em suas órbitas, e cada pelo do teu corpo iria se arrepiar se soubesses a verdade sobre a morte do teu pai. Vinga seu assassinato abominável e artificial. Um assassinato abominável. Entretanto, esta terrível... Begleiter, Tepper e Price. Alô, aqui é a Ruby Baker. Senhor Begleiter, por favor. Um momento, por favor. Alô, Ruby. Você recebeu meu e-mail? Não, o Terry encerrou minha conta na internet. Talvez a conta não tenha sido paga por causa da sua mudança e... Tanto faz. Descobriu sobre a BMW? Claro, a BMW. Sim, estava registrado para uma firma. GTI. Glass Transit Incorporated? A firma do Terry. Não está entendendo? Ruby, por favor, venha comigo. Eu te ligo depois. Até logo. Esta é a senhora Bassett, nossa vice-diretora. Ruby, o trabalho que entregou para o Sr. Kim foi você mesma quem fez? Ninguém te ajudou? Não. Nem mesmo Harold Bloom? A frase "a dança dos opostos" de Hamlet não parece frase dos meus alunos. Achei esta e muitas outras frases no recente livro do Sr. Bloom, Shakespeare, A Invenção do Humano.
Nos contaram que já existe um caso de plágio na sua ficha escolar. Você entende por que temos que tomar uma atitude mais severa numa situação como essa? Contaram? Quem? Essa não é a questão aqui, mocinha. Essa fraude vai ter consequências muito sérias. Nós já falamos com seus tutores. Oh, é claro que sim. E, sinceramente, não sabemos se você vai poder continuar nesta escola. O que me diz? Por que não pergunta para o Terry? Talvez já seja a hora de você começar a assumir suas responsabilidades, Ruby. É, talvez esteja. Escola para garotas que gostam de desafios. Oi, você ligou para Jack Avery. Eu estou fora do país, mas escuto a secretária de vez em quando. Deixe seu recado. Red, acorda. Tá legal. Não faz barulho, tá bom? Eu vou te vestir, nós vamos embora. Pra onde? Com quem? Você vai comigo. Depressa. Ei, para! Você tá me olhando. Tá, não tem nada pra ver aí? Tá chovendo. Eu tava dormindo. E eu não quero ir embora. Ah, você quer sim. Vai ser divertido. Tá, olha... Estão distribuindo fitas do Dragon Ball na Blockbuster. Podemos entrar na fila bem cedo e evitar a confusão. Verdade? Fecha a porta. Eu assumo a culpa, tá bom? Mas entra no carro. Você não sabe o que está fazendo, né? Coloca o cinto.
Vai te matar. É, talvez sim. Desliga isso aí. Desliga essa porcaria. Pare. Cuidado. Você quase bateu naquele cara. Você viu? Então desliga isso. Eu quero voltar. A gente não vai voltar. Como a gente não vai voltar? Foi o que eu disse, gêniozinho. Não entendeu? A gente tem que voltar. Você me meteu nessa e eu vou me ferrar não, por causa disso. Não, eles enganaram você, os Glass. Como me enganaram? Eles estavam dormindo. Porque eu tô dizendo que eles iam me mandar para um lugar bem longe para não criar mais problema e você ia ficar em casa com Terry e Harry. Eu gosto do Terry e gosto da Erin. Não, só gosta das coisas que eles te dão pra você não ver o que tá acontecendo. Fizeram você mentir pra assistente social. Ela podia ajudar a gente. Eu não sabia que ela era assistente social, tá? Eu só sabia... E você não queria se separar do seu querido videogame. Eles compraram você. Pra onde vai levar a gente? Ainda não sei. O plano era pra gente escapar. Que troca. Não vai dizer nenhuma besteira, hein? A estrada está fechada daqui até Sunset, no desbarrancamento. Você vai ter que pegar... Posso ver sua habilitação, senhorita? Habilitação? E os documentos do carro também. Eu guardei tudo nas minhas coisas. Eu acho que você pôs aqui. Vai ter que parar no acostamento e sair do carro, por favor. Policial. São meus filhos. Terry Glass, da Glass Transit. Emprestamos as limusines para o desfile do ano passado. Ah, claro. Como é que vai? Meu filho ainda fala que viu o Barney no banco traseiro do carro. Rhett, meu Deus, coitadinho. Venha comigo. É um problema de uma adaptação ao novo lar. A sua irmã está passando por uma fase muito difícil, querido. Só Deus sabe o que se passa na cabeça dela. Sabe como é? Rebeldia de adolescente. Eu entendo. Boa sorte. Chega pra lá, querida. Você pode virar à direita. Obrigado. Então, não tem nada para me dizer? Você matou os meus pais. Olha, o que está dizendo é loucura, mas magoa. Você foi obviamente ameaçado pelos seus sócios da companhia. Eu vi. Como o Harry me disse outro dia, precisamos da sua confiança, Ruby. Precisam sim, mas no valor de 4 milhões de dólares. Tem um negócio bem sucedido. Minha esposa é uma médica de sucesso. Eu tenho um novo... Um novo cofrinho particular. São apenas palavras fora do contexto. Apenas palavras.
Era a sua BMW que meu pai dirigia naquela noite. E o que tem ela? Pro aniversário de casamento deles. Eu emprestei a BMW. Pro Dave não levar a Grace para passear naquele velho e horroroso, sabe? Que eu mandei reformar e pintar. Nenhuma boa ação fica sem recompensa, não é? Porque na sua mente de adolescente doentia, você distorceu isso tudo. O que acha que eu fiz? Sabotei a direção? Mexi nos freios? É. É compreensível. É pura psicologia, entende? Não quero culpar o seu pai pelo que aconteceu. O fato dele ter bebido demais naquela noite. Você teria que se perguntar por que sua mãe e seu pai consumiam tanta bebida. O mau comportamento de quem fazia eles beberem tanto? Entenda de uma vez, Ruby. Você e Rhett são meus. Agora aconselho você a deixar de lado suas fantasias ridículas de adolescente e comece... Calmar, mocinha! Não! O que está acontecendo lá? A sua irmã está tendo um acesso de raiva, querido. Venha. Volte para a cama. Não! Me larga! Me solta! Não! Miserável! Não! Socorro! Não! Escuta aqui, Ruby. Se acontecer alguma coisa com você, ainda temos Rhett por mais 7 anos. Só o que precisamos é de uma criança viva. Harry! Harry, manda ele parar, por favor! Harry! Harry, por favor, vem me ajudar! Ele não vai te machucar, eu prometo, por favor! Harry, não, não, por favor! Obrigado por ter sido uma boa ouvinte. Vai se sentir melhor agora, Ruby. Relaxe, relaxe. Onde é que a gente vai agora? Eu voto no shopping. Ah, peraí. Alguém teve notícias da Ruby? Eu... já faz um mês. Eu também. Ela nem respondeu meus e-mails. O que aconteceu com a senhorita Malibu? Tá ocupada surfando e esqueceu das amigas? Então estamos ocupadas pra ela. É. Alô? Onde está o resto da nossa grana, senhor Glass? Você não vai acreditar. O banco me mandou o pagamento, mas o código estava errado. Algum incompetente do banco inverteu os 2 últimos dígitos. Agora eu vou precisar de mais alguns. Temos que ampliar a casa por causa das crianças. Nosso garotão está crescendo mais a cada dia. E, claro, a garota é uma adolescente. Eu não sei se você tem filhos, mas... enfim, os custos da construção em Malibu são muito caros, exorbitantes. Estou estimando em torno de 250 mil no mínimo. Precisamos ver os projetos, Sr. Glass. Há um processo de aprovação. Bom, eu não posso apresentar um projeto sem arquiteto. E meu arquiteto quer pagamento adiantado. Ele é bem procurado, muito procurado. Mas parece que já adiantamos 30 mil dólares para esse propósito. Foi... no mês passado. Mas era para fazer um quarto. E eles precisam de mais espaço. Não é um princípio básico dos tutores deixar as crianças confortáveis? O documento da custódia.
Ele me autoriza a usar o dinheiro para ampliar a casa. E também é um princípio básico que os tutores não devem sofrer economicamente no cumprimento de suas obrigações. Estou pagando duas bolsas na escola Westcott. Contratei uma babá a tempo integral. Os dois fazem sessão com os melhores terapeutas para ajudar a esquecerem a tragédia. Planejo viajar com a família para ampliar seus horizontes. E ainda tenho que me humilhar toda vez que vou receber o reembolso. Escola Westcott. Restituição 30.500. Onde conseguiu isso? O senhor passou por fax para nós. Por isso estou surpreso em ouvi-lo dizer que tem dois filhos na Westcott. Eu disse Westcott. Nós mudamos de ideia sobre Westcott. Ela é muito, muito elitista. Escuta, temos que fazer o que é melhor para as crianças. Com toda certeza. Obrigado por esperar, doutora. Agora posso anotar seu pedido. Sim, eu preciso de 5 dúzias de seringas de 10 cc de fentanila e também 2 dúzias de seringas de 20 cc de Demerol. Mandamos 60 de fentanila na segunda, doutora. É, mas como anotei no formulário, tive que dobrar a taxa de Demerol em 6 pacientes. Doutora Glass? Deirdre, eu já falo com você. Estou no telefone com a farmácia. O doutor Wise quer ver a senhora na sala dele. Com o diretor geral. Acorda, Ruby. Bela adormecida. Você só sabe dormir. Isso me assusta. Você vai perder a sua licença médica. Que maravilha. Eu estou doente. Sim. Chama-se autopiedade. É muito complicado nascer sem ter um pingo de coragem. Quer dizer que eu sou a fraca? Pode ser que eu seja. Mas pelo menos eu não sou terrivelmente gananciosa e fútil, pegando emprestado $1 milhão de alguns tubarões em Tarzana para nunca mais... E já estariam pagos agora. Nosso plano ia muito bem. Até você enfiar os pés pelas mãos. Ia muito bem, seu desgraçado. Eu era uma médica! Sim, mas se transformou numa viciada. Só depois do que você fez comigo. Onde estava quando fiz aquilo? Certo. Eu vi uma oportunidade, Harry. Eu vi uma oportunidade e agarrei. Porque eu tive o que você não teve. Eu tive coragem e vontade. Já que ninguém ia me dar uma segunda chance, eu simplesmente a peguei. Eu não vou fazer mais isso, não. Escuta aqui. Já está feito. Agora trata-se de evitar mais danos. Você entendeu? Ótimo. Vamos ter que nos livrar da garota. Falando nisso, estamos sem nada, não é? Não temos nada para dar para ela. Eu acho que... vou ter que sair e arranjar alguma coisa. É mole achar drogas em Los Angeles. Vamos brincar. Opa! Mas, ah, girando.
Red. Red, não, sai daí. Harry, deu um pouco de trabalho, mas finalmente eu achei morfina na farmácia. Harry? Agora não. Harry. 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 1875, Montego Canyon. Achei que ia querer saber. Ruby? Querida? Terry precisa muito conversar com vocês dois. Vocês dão o maior trabalho, sabia? Me solta! Cadê a sua irmã? Me larga! Hã? Cadê aquela safada? Me solta! Diga! Onde é que ela... Devia ter colocado vocês aqui desde o primeiro dia. O que está acontecendo? O
Ele acabou de tirar o jaguar. Ele está entrando em casa. Tá, continua fazendo. Ele dormiu. Ele tá dormindo. A gente vai mudar os planos, tá legal? Por que ele faria isso? Ele tá bêbado. Acabou com uma garrafa de vodka. Olha, tá bem ali no chão. Eu só acredito naquilo que tá na minha frente. Beglight, o que está havendo? Sr. Glass, sua esposa devia dar uma olhada nisso. Ela não está em casa. Eu liguei para o seu escritório e disseram que o senhor estava em casa. Liguei para cá, mas ninguém atendeu, por isso eu vim aqui. O banco bloqueou sua conta como tutor para realizar uma investigação. O oficial curador acredita que houve malversação. Desgraçados. Sr. Glass, eu passei maus bocados por sua causa. Avisei o senhor sobre as intenções da garota, sobre os e-mails com acusações que ela mandou, porque confiava no senhor. E os Bakers confiavam também. Mas se o senhor mentiu, o tribunal vai ter que interferir. E se essas crianças forem tiradas do senhor, elas não terão para onde ir. Ele pensou que estava ajudando. Sr. Glass, onde estão as crianças? Na aula de música. Aulas de piano. Você vai ver, daqui a pouco vou ter que comprar um Steinway. E os canalhas do banco vão dizer, eles não podem aprender a tocar xilofone? Minha Ferrari. Não ponha as mãos no meu carro. Não, é nosso. Até termos nosso dinheiro de volta, é nosso, Terry. Pretendia sair da cidade esta manhã, meu amigo? Que loucura. De onde tirou essa ideia? Sua esposa foi gentil ligando pra gente hoje cedo, dizendo o que você ia fazer. Minha esposa? Então, antes de sair da cidade, que tal acertar o empréstimo pagando tudo em dinheiro vivo? Esse desgraçado não tem a nossa grana. O que está acontecendo, Terry? Pergunte a ele. É o tal sócio? O canalha roubou tudo de mim. Oh, meu Deus. Eu vou embora. Não, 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 não. Não, não vai a lugar nenhum. Verdade? É, eu acho que a gente merece uma explicação. De mim? Uhum. Eu não tenho nada a ver com isto, eu... Oh.
Ninguém escuta. Contente, Terry. É bonito isso? Que droga, Terry. Você só causa encrenca. Acho que isso resolveu o problema, não é? Não. Vem. Vamos discutir isso no carro. Vem. Não há nada para discutir. Ô, Terry, tente agir como homem. Vamos até o Jaguar. O problema era ele. E você acabou com ele. O resto agora é só lucro. O Jaguar não, tá legal? O Volvo. Espera um pouco aqui, tá bom? Vai ser um belo passeio no nosso carro. Não! Vamos, Andy. Não! Aí não! Não! Aí não! Não! Eu nem tenho a chave desse maldito carro! Não esquenta, Terry. Temos chaves de todos os carros. Peguem o Volvo. O Jaguar não, tá? Ei, levanta! Tá legal. Vocês venceram, Vencemos. Tá acabado. Mas, por favor, levem o Volvo. Tá legal. Tá dificultando as coisas, Terry. Tanto faz. Eu vou pegar o Volvo. Lealdade à marca. Gostei disso. Aquela desgraçada. Mas que droga. Você deve ser humorista. Nós vamos pegar o Jaguar. Não, você... Tudo bem. Ainda não esteve no nosso escritório, não é, Sr. Glass? Temos uma quadra de handball, sauna. E lá nos fundos nós temos um aposento especial. Totalmente à prova de sol. Precisam de ajuda? Precisamos.
Central, temos um 1030 com vítimas no quilômetro 16. Entendido, carro 24. Estamos mandando reforços. Está tudo sob controle? Sim, nós já cuidamos de tudo. Vocês dois esperem no carro. 5L e 110. Um carro perdeu o controle saindo da estrada. Sul de Malibu Canyon. Vou investigar. L110, um carro despencou da estrada e há uma vítima fatal. Preciso de unidades de apoio. 5L110, entendido. Ruby. Tá tudo bem. Ruby, depressa! Dirige! Cadê a droga da chave? Tá tudo bem. A gente vai morrer aqui, vai logo! Depressa! Acha logo! Droga! Ruby! Preciso de ajuda. Ele tá mais perto, Ruby! Não consigo, ele tá mais perto! Vai, vai, pisa fundo! Por que você parou? Vai logo! Tá tudo bem, querida. Põe o cinto. O que você vai fazer? Põe o cinto! Tá tudo perdoado. O que você vai fazer, Ruby? Vocês estão bem. Voltem e esperem perto do meu carro. 5L110. Mande mais unidades para o local. Baker, David e Grace. Tudo vai ser mais fácil a partir de agora. Já está mais fácil. Vamos para casa.
Thank you.